Pega menor. Ai, ai, meu Deus do céu, que isso? Thank you.
já, gente. Viva Bolsonaro! Bolsonaro. Viva Bolsonaro! Ai, meu Deus. Olha. Ai, meu Deus do céu, que isso? Ai, nossa. Nossa, parceiro. Olha os tiros do Bolsonaro. Ai, Jesus. Tanto barulho, né? Minutos de fogo. Caiu aqui, né? Foi olhando pra lá. Ah. Acabou. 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 Feliz ano novo. Deus abençoe a vida de todo mundo.